meu coração em cor. Por dentro, fora, alto, baixo, sempre sou feliz. Por dentro, fora, alto, baixo, sempre sou feliz. Por dentro, fora, alto, baixo, sempre sou feliz. Aqui Jesus entrou, meu coração em cor. Vamos lá? Porque acabamos de cantar que, né, por dentro, fora, por alto, baixo, sempre sou feliz. Por que essa musiquinha diz? Porque quando nós temos Jesus, nós somos felizes de verdade, tá certo? Fica aí o recado para mim e para você, tá bom? Coloca Jesus aí no seu coração, porque você vai ser, com certeza, muito feliz, tá bom? Vamos fazer a nossa oração? Boa tarde, Papai do Céu, estamos em Tua presença e que bom que mais uma vez eu posso estar aqui para te agradecer por tudo que o Senhor tem feito, pela sua alegria dentro dos nossos corações. Que o Senhor possa abençoar a nossa aula de hoje, a nossa tarde, a nossa família e os nossos amigos. Que essa aula seja muito produtiva e que eu aprenda tudo que eu preciso. Obrigada por tudo. Amém. Vamos lá? Então, olha só. Hoje nós vamos ter aula de matemática e nós vamos estudar algo bem interessante que vocês precisam aprender, tá certo? E eu vou tirar dentro dessa caixa o que é que nós vamos falar sobre grandezas e medidas. Mas nisso nós vamos aprender o que é que tem relação entre grandezas e medidas e o que eu vou mostrar para você, tá certo? Olha só o que foi que eu tirei. Isso aqui é uma nota de 10, hein? Dinheiro. R$ 5 e R$ 2. Isso mesmo. Essas são as nossas cédulas. Porque o nosso dinheiro é dividido em moedas. E tem na mostrar também, ó. Para vocês, aqui estamos com as moedinhas. Nós temos as cédulas, que são os dinheiros de papel. E nós temos as moedas, que são, né, essas moedinhas que acabou de mostrar para vocês. Então, o nosso dinheiro se chama real. E ele é o dinheiro que nós precisamos para comprar aquilo que nós necessitamos, tá certo? Então, quando eu quero algum remédio, quando eu quero alguma roupa, quando eu quero algum alimento, eu preciso ter o dinheiro para poder comprar. Eu vou precisar do dinheiro, porque ele, só com ele eu vou, né? Só com ele eu vou poder comprar aquilo que eu estou precisando para minha casa e para mim. Entenderam? Então, nós precisamos sim do dinheiro, né, para nos ajudar naquilo que nós precisamos, para estudar, para, como você já falou, para comprar roupa, remédio, é o que nossa casa está precisando, nós precisamos usar o dinheiro. Mas, tia Janaína, antigamente o dinheiro existia? Não, antigamente o dinheiro não existia. As pessoas não compravam com dinheiro, elas trocavam, elas não tinham dinheiro. Isso daqui não existia. Essas cédulas e essas moedas não existiam. Elas trocavam aquilo que elas precisavam com outras pessoas. Por exemplo, se eu precisasse de um arroz e o meu amigo precisasse de feijão, e eu estivesse precisando do feijão e ele estivesse precisando do arroz, eu trocava com ele, porque ele tinha muito arroz, eu tinha muito feijão, então eu trocava com ele para não estragar. Se eu precisasse de carne, aí eu trocava com outra pessoa que me desse a carne e eu dava o arroz para ela. Se eu precisasse de um milho, eu trocava. Se eu precisasse de um tecido para fazer uma roupa, eu trocava por comida, eu trocava por outro tecido. Então, para as pessoas antigamente terem as coisas, elas faziam a troca, elas trocavam. Quando vocês crescerem, vocês vão aprender isso, que se chama escambo. Elas trocavam entre elas aquilo que elas precisavam para poder ter, entenderam? Então, não tinha dinheiro, só tinha troca. Eles trocavam os alimentos, os objetos que eles precisavam para poder ter na sua casa. E depois que passou esse tempo trocando, trocando, aí eles criaram o ouro, a prata e o bronze. Se a pessoa tivesse muito ouro, ela era muito rica.
Então, o ouro valia mais do que a prata e do que o bronze. Mas elas iam lá e trocavam, tá certo? E elas tinham lá esses ouros. Então, elas usavam isso para comprar aquilo que elas precisavam, né? A gente hoje tem o dinheiro, que nós chamamos ele de real, né? Que é representado pela letrinha R. E essa letrinha R maiúscula a gente tem que mostrar, ó. O R maiúsculo com a letra S e com dois tracinhos que se chama cifrão. Então, esse daqui é o símbolo do nosso dinheiro, do real, né? Então, hoje a gente compra com o dinheiro. Antes as pessoas trocavam e antes as pessoas compravam com ouro, com a prata e com o bronze, que valia também muito dinheiro, entenderam? Então, valia muito dinheiro. Então, elas compravam usando isso, usando ouro. O ouro valia mais, muito mais, né, do que a prata e do que o bronze. Mas todos os três, ouro, prata e bronze, serviam para as pessoas comprarem aquilo que elas precisavam na vida, na casa delas, onde elas estivessem. Entenderam? Então, hoje nós estamos estudando sobre isso, sobre o nosso dinheiro, né? Que as pessoas antigamente trocavam, mas hoje não. Hoje nós temos o dinheiro e fazemos essa troca. Eu trouxe aqui algumas notas de brinquedo, tá certo? Não são de verdades. Eu trouxe aqui, ó, porque existe nas cédulas, que são os papéis, existe a nota de R$ 2, né? Você já gostava de trazer para comprar lanche na escola. Temos a nota de R$ 5, que ela é um pouquinho roxa, né? A de R$ 2 é azul. A de R$ 10 é a vermelha. Ah, nós temos também a de R$ 50. A de R$ 100, que também é azul, a de 50, né? A azul é a de R$ 100. Aí nós temos também, ó, temos a de R$ 50. Primeiro, temos a de R$ 2, como que a gente já mostrou, R$ 2. Temos a nota de R$ 5, temos a nota de R$ 10, temos a de R$ 50, temos a de R$ 100 de papel e temos agora que as pessoas criaram a de R$ 200, tá certo? Então, esses são os dinheiros de papel que nós usamos para comprar aquilo que nós precisamos. E fora os papéis que nós chamamos de cédulas, nós temos as moedinhas, que vocês também gostavam de trazer para comprar lá na cantina, né? Que gostavam de comprar pizza, gostavam de comprar pão, chocolate, pirulito, balinha. E nós temos, ó, a moeda de 5 centavos. Temos a moeda de 10 centavos, que é um pouquinho pequenininha aí, mas vocês já conhecem. Temos a moeda de 25 centavos, que é 2,5. E temos também a de 50 centavos, que é de 5,0. E temos a de 1 real, que vale mais. Entre essas moedas, a que vale mais é a de 1 real, né? Que a gente costuma fazer um cofrinho. Não sei se você tem cofrinho em casa. E a gente costuma guardar as nossas economias. Guardar. Quando a gente quer comprar alguma coisa bem legal, a gente faz isso. A gente guarda, né, dentro de um cofrinho. E quando a gente juntar muito, a gente abre e compra aquilo que nós precisamos, que está faltando para a gente, tá bom? Então, nós temos as moedas e as cédulas. Nosso dinheiro é o real. Entenderam? E hoje nós usamos para comprar aquilo que nós precisamos. Então, olha só. Na sua tarefa de casa, nós temos aqui na página 227 o dia a dia com os números, né? Então, em cada cédula e em cada moeda, nós temos os numerais. No 5, 2, 10. Temos a nota de R$ 20 também, que eu esqueci de falar para vocês. Temos a nota de R$ 50 e temos a nota de 100 e de R$ 200. Aí aqui, ó, os amiguinhos de Lorena estão brincando aqui. Eles fizeram, tem um supermercado, uma loja. E nessa lojinha, eles estão vendendo alguns objetos. Temos a boneca, temos o elefante, temos o carrinho. Aqui é a loja de brinquedos de Lorena, junto com os amigos. Então, eles estão brincando, você também pode brincar. Quando a Janaína era criança, eu também gostava disso daqui. Gostava de brincar de lojinha, eu gostava de vender, eu gostava de comprar junto com os meus irmãos.
né? Você também pode fazer essa brincadeira em casa, bem legal. Colocar o preço dos objetos, né? O quanto você quer vender cada um. Aqui, ó, na página 228, vocês vão contar as moedas. Todas essas moedas são de R$1. R$1, como eu falei, é o que vale mais das moedas. Então, você vai contar quanto de dinheiro tem em cada quadradinho desse aqui. Cada grupo tem várias moedas. Você vai contar e colocar embaixo quantas moedas tem, quantos reais tem em cada grupo desse. Tá bom? Página 229. Lorena quer comprar sorvete. Olha que delícia, nesse calor, não é verdade? Ajude a usar o dinheiro. O sorvete custa R$4. R$4. Vamos lá. Tem, né? Aqui o sorvete custa 4. Quanto será o troco dela? O sorvete custa 4. Mas Lorena tem quanto? Quanto será o troco dela? Circule a imagem que representa a sua resposta. Ela tem aqui, ó. Se você observar, ela está segurando uma nota de R$5. Olha só, é como se a gente estivesse fazendo um continho de mês, tá bom? Sim, ó. Ela tem R$5 e o sorvete custa R$4. Eu tenho R$5, mas eu vou comprar um sorvete de R$4. Então, vou fazer de conta que essas aqui são moedinhas de R$1. 1, 2, 3, 4. Quanto Lorena vai ficar? Quantos reais Lorena vai ficar? Ela vai ficar somente com R$1. R$1. Então, ó, ela vai ficar, o troco dela vai ser R$2, vai ser R$5, vai ser 10 ou vai ser 20 ou vai ser R$1 de moedinha. Se ela tinha 5 e gastou 4, ela só ficou com R$1. Depois, ó, se Lorena tivesse estas moedas para pagar o sorvete, quantas ela usaria? Ela, aqui, ó, tá mostrando se ela tivesse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se ela tivesse R$10, aí você vai fazer o quê? Circule o tanto de moedas que ela vai usar para pagar o sorvete. O sorvete custa quanto? R$4. Então, você vai circular quantas moedas? 4 moedas. Depois que você circulou, você vai ver quantas moedas sobrou. Entendeu? Aí, ó, quantas moedas sobraram? Você vai colocar, contar e colocar o número aqui. Tá bom? Quem não vai me dizer a resposta, porque vocês vão fazer sozinhos. Aí, porque eu sei que vocês conseguem. Então, olha só. Destaque do material de apoio. Lembra que é do material de apoio aqui atrás. Olha só. Você vai destacar, deixa eu mostrar para vocês onde é que está. Destacar do material de apoio, ó. Temos muitas aqui, ó. Muitas moedas e muitas cédulas. Dinheiro de papel e de moeda. De 2, de 5, de 10, de 20 e moedas de R$1. O que é que você vai fazer aqui, ó? As imagens de cédulas e moedas coria de acordo com a quantidade indicada. Aqui tem R$13. Você vai pegar no dinheiro lá de trás ou cédulas ou moedas e vai formar R$13. Depois você vai formar R$20. Depois você vai formar R$15. No de R$13, você pode pegar uma de 10, uma de 2. E o que mais? Uma de 10, uma de 2 e uma moeda de R$1. Você vai formar R$13. Do mesmo jeito, você vai formar R$20 usando os dinheiros lá de trás. E R$15 usando o dinheiro também do material de apoio. E aqui, ó, ligue as cédulas e a moeda ao valor correspondente. R$1, 2, R$20, R$50, R$10, R$5 e R$100. Você vai ligar para o lugar correto, tá certo? Próximo. Agora você vai pesquisar em cartas, que é aquele de supermercado, que a gente vê o preço dos objetos, dos alimentos que a gente precisa. Então, os preços de um alimento, você vai pesquisar em cartas de mercado, os preços de um alimento e de um produto de higiene. Aí você vai colar aqui, ó, recorte aqui as figuras e os valores e cole de... Por exemplo, você vai procurar um arroz, você vai colocar aqui o arroz e o preço dele. Feijão, o alimento e aqui o produto de higiene. Você vai colocar o produto de higiene e o preço dele, tá certo?
Depois você vai, aqui é sobre dinheiro, né? Essa parte que acabou de falar. E aqui é sobre os numerais, tá certo? Na página 233, 234 e 235 é sobre os numerais que vocês já estudaram. Da família do FINC, tá bom? Entenderam? Então hoje nós vamos ficar por aqui estudando sobre dinheiro. E espero que vocês tenham aprendido tudo, tá bom? Tchau, tchau e até amanhã!